Já está tudo fodido. Abre um saco dele. Já está tudo fodido. Olha, nem pensar, tu olha. Já está tudo fodido. É incrível. É incrível. Antes de passar. Tu não podes ver. Assim que eu posso ver. Não mexes na cadeira. Deixa um parvalhão, pô. Foda-se, sai já daí. Mãe, que eu vou ter piscina só. Olha aí! Não me mandes! Ainda acertas! Ah! Foda-se! Ah! Ah! Foda-se, bicho! Ah! Aí acertaste-me no pé, meu! Nem avisei-te! Avisaste-me! Foda-se! Oh, sai lá de cima de mim. Olha aí, beijo.
sei lá. É bom. Ah, brutal. Brutal. Tá fixe, velho.